Olá, boa noite. A 9ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia tem como tema Economia Verde, Sustentabilidade e Erradicação da Pobreza. Dentro da programação da semana está uma exposição que retrata um mini zoológico com animais empalhados. A intenção é mostrar a importância da preservação das espécies do cerrado e difundir a técnica da taxidermia. Quem visitar a Semana de Ciência e Tecnologia vai poder aprender mais sobre os animais do cerrado. O Zoológico de Brasília organizou um espaço para justamente ensinar mais sobre essa fauna. Eu converso agora com a bióloga Paula Jota. Bom, eu queria que primeiro você explicasse o que a gente tem aqui nesse espaço. Esse espaço foi destinado para que as pessoas fizessem uma trilha, tá, pelo local, sentindo assim o ambiente dos animais, né? Então, por isso que a gente fez um céu, uma vegetação em volta, né, para que a pessoa realmente sentisse mais dentro daquele ambiente. E o que são esses animais taxidermizados que a gente tem aqui? Bom, animais taxidermizados são aqueles que morreram por algum motivo, por doença, por velhice, e aí a gente faz o quê? Aproveita a pele desses animais. Então retira o que tem dentro dele, né, e preenche com alguns materiais, tá? E depois a gente coloca alguns produtos também para o quê? Para conservar esses animais por mais tempo. E assim as pessoas podem ver de perto alguns animais que normalmente elas não ficariam tão perto deles, né? E também comparar, fazer uma comparação entre mamíferos, aves, répteis. Você estava me explicando que muitos desses animais aqui, nós já temos eles assim, por todo o país, mas que todos que estão aqui são do Cerrado. É, a maioria aqui é do Cerrado, realmente, né, porque a gente quis fazer assim, é o nosso bioma, né, o bioma Cerrado, então a gente quis exatamente isso, né, privilegiar o nosso bioma, os animais deste bioma. E qual que é a expectativa, então, quando você observa assim, as crianças passeando aqui, qual é a expectativa com relação às escolas? Ah, a gente gostaria, né, que vendo esses animais, as crianças, principalmente, né, se conscientizassem para preservar esses animais, né, verificar quais são os que a gente tem, né, quais que estão ameaçados e tudo, e também conhecer um pouquinho da técnica de taxidermia, né? Muito obrigada pela entrevista. E quem quiser mais informação, basta vir aqui na Semana de Ciência e Tecnologia, no estande do Zoológico de Brasília, ou então também pode encontrar na internet, o endereço é www.zoo.df.gov.br. Carolina Monteiro, para a TV NBR. E a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia continua até domingo em Brasília e em outras 560 cidades. Você pode acompanhar a cobertura completa da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia nas redes sociais. Acesse youtube.com/tvnbr, twitter.com/tvnbr e facebook.com/tvnbr. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.